Boa tarde a todos. É com muito prazer que abro a sessão dedicada à memória do escritor Moacir Scliar, que completaria em 2017 80 anos. Nossa conferencista de hoje é doutora em Letras, Literatura Comparada pela UFMG, é pós-doutora pela Universidade de Buenos Aires, Argentina, e pela USP, Universidade de São Paulo. É professora associada na Faculdade de Letras da UFMG, onde atua na área de letras com ênfase em literatura comparada e judaica. É coordenadora do Núcleo de Estudos Judaicos, Núcleo de Cultura e Literatura Judaica da UFMG, e é uma das articuladoras do convênio de intercâmbio de CENTE entre a UFMG e a Academia de Design de Jerusalém, em Israel. Subcoordenadora do Programa de Pós-Graduação em Estudos Literários da UFMG, enfim, editora de várias revistas no campo da literatura, autora de inúmeros artigos especializados na área da literatura. É com muita honra que recebemos aqui a professora Lisley, com quem eu tenho certeza vamos prosseguir trabalhando. Né? Eu dizia há pouco que a professora Lisley é uma fazedora, né? Ela é uma ativa militante da causa da cultura e da literatura. E a academia quer se aproximar muito das pessoas que militam de modo ativo e apaixonado pela causa da literatura, que é, afinal, o que move esta casa. Seja muito bem-vinda, professora, e a palavra é sua. Muito obrigada. Agradeço o convite para estar aqui, para falar de um dos escritores que eu mais adoro na literatura brasileira e na literatura em geral. Agradeço a todos, meus alunos, amigos, ao Rabino. É uma honra falar hoje aqui e uma responsabilidade. Eu digo isso por termos um escritor do naipe do Moacir Scliar, né? E nós, no Brasil, o Rogério, você não me deixa mentir sozinha, nós temos um mau hábito de falar mal dos nossos escritores, dos nossos artistas, e vocês não vão ouvir isso aqui hoje, não, porque eu vou falar de um escritor que eu adoro e que respeito muito. O tema escolhido para a minha fala de hoje é a infância e a miniatura e a miniaturização do mundo, num pequeno romance, pequeno mesmo, A Guerra no Bom Fim, de Moacir Scliar. Então, eu vou, de vez em quando, parar para passar algumas imagens ali, eu espero que acompanhe a minha fala. E eu vou começar com duas citações. Estão as citações ali? Estão. As epígrafes. Uma é: a miniatura é uma das moradas da grandeza. E a outra, que é do Gaston Bachelard. E a outra é: Deus está nos detalhes e o diabo também. Essa última é parodiada e emendada pelo Humberto Eco, um dos meus escritores preferidos também, e ele tira essa frase de um arquiteto alemão, Ludwig van der Rohe, que também é autor da frase "menos é mais". Então, os meus alunos e orientandos sabem disso, né? A minha frase preferida é "eliminar e concentrar". E nós estamos falando hoje do escritor que é um mestre da narrativa curta, do conto, né? Da pequena novela. E não que ele não tenha escrito grandes romances, grandes no sentido de número de páginas, claro. Mas ele é um gênio, um mestre da narrativa curta. Então, eu gostaria que essas duas epígrafes seguissem a minha fala de hoje. Então, como eu disse, eu tenho aqui a grande responsabilidade de lembrar e honrar um dos mais importantes nomes da literatura brasileira. Nascido a 23 de março de 37, em Porto Alegre, onde também veio a falecer a 27 de fevereiro de 2011,
Moacir Jaime Sclear foi médico e escritor. Autor de quase uma centena de livros, Sclear escreveu romances, contos, ensaios, crônicas e literatura infanto-juvenil. Muitos de seus livros foram traduzidos e publicados nos Estados Unidos, na França, na Alemanha, na Espanha, em Portugal, na Suécia, na Argentina, na Colômbia, em Israel, com grande repercussão crítica. Ele não foi só publicado, ele também foi muito estudado. Ele é muito estudado. Durante a vida, ele recebeu inúmeras distinções. Prêmio Joaquim Manuel de Macedo, Prêmio Érico Veríssimo, Prêmio Cidade de Porto Alegre, Prêmio Guimarães Rosa, Prêmio Cidade de Brasília, vários prêmios Jabuti, Prêmio da Associação Paulista de Críticos de Arte, Prêmio Casa das Américas, Prêmio Pen Clube do Brasil e o Prêmio José Lins do Rego. Em 1962, ele formou em medicina, especializando-se em saúde pública, disciplina da qual foi também professor. Um dos mais renomados colunistas em jornais como Zero Hora, de Porto Alegre, e a Folha de São Paulo, onde colaborou em vários, que também colaborou com vários de outros órgãos de imprensa e no exterior, com textos saborosíssimos sobre a vida cotidiana, a literatura, a cultura brasileira e judaica. Seus textos foram adaptados para o cinema, o teatro, a TV e o rádio. Em 2003, ele foi eleito membro da Academia Brasileira de Letras. Honramos um escritor quando lemos sua obra, porque, com a leitura, sua memória é preservada e renovada, produzindo novas leituras, novos sentidos. Todo livro é, assim, uma carta aberta, escrita no passado, para um leitor, vários leitores, do presente e do futuro. Por isso que proponho, nessa tarde e nessa noite que se avizinha, é uma leitura, uma aproximação a um dos romances do autor que mais me inquieta, junto ao Centauro no Jardim, que ele publicou em 1980, e A Mulher que Escreveu a Bíblia, de 1999. Trata-se de A Guerra do Bonfim, que foi lançado em 1972 e é o primeiro romance de Sclear. Quero voltar aqui, porque eu quero mostrar algumas capas, elas estão atualizadas, né? É claro que a escolha é minha, não é? E todo leitor faz a sua própria lista, não é? Mas são livros fundamentais para quem quiser se aproximar da obra do Moacir Sclear. E agora, esse ano, está sendo lançado uma compilação de crônicas com temática judaica que ele publica na imprensa brasileira. Ele vai ser lançado agora em São Paulo. Esse é o romance que nós vamos tratar hoje. Já saiu, tem várias edições, eu selecionei três capas. E esse conto lançado, perdão, esse romance lançado em 72, que é o primeiro romance, a trama, como sabemos, mescla o que poderíamos chamar de um realismo mágico, com uma boa dose de fantasia infantil. O narrador, Joel, é um adulto que relembra sua infância na Porto Alegre dos anos 1940, no bairro Bonfim, o coração judaico da capital gaúcha. Joel busca na memória o garoto que outrora fora, em meio às notícias da Segunda Guerra, às brincadeiras e às notícias dos efeitos maléficos que esse acontecimento provocou, não só na Europa, que sofreu a maior catástrofe do século XX, o Holocausto, mas também no Brasil. Então, é importante marcar de forma introdutória que, nesse romance, Sclear retrata com lirismo a comunidade que, vinda da Europa, fugindo dos horrores do nazismo, precisa sobreviver e coexistir com a população local brasileira. O texto revela, na história que conta, na diversidade retratada, a multiplicidade das vozes e as angústias desses imigrantes e seus descendentes na luta diária para se adaptar longe da terra natal, tendo de aprender uma nova língua, conviver com costumes tão distintos dos seus, nem sempre sendo bem-vindos. A fim de iniciarmos a leitura, propriamente dita, do romance A Guerra no Bonfim, permitam-me citar um pequeno texto intitulado O Rigor da Ciência, de Jorge Luiz Borges.
Nesse texto, o escritor argentino relata, num tom de fábula, a criação de mapas imensos e inusitados cartógrafos. Assim diz o texto de Borges. Naquele império, a arte da cartografia alcançou tal perfeição que o mapa de uma única província ocupava toda uma cidade e o mapa do império toda uma província. Com o tempo, esses mapas desmesurados não foram satisfatórios e os colégios de cartógrafos levantaram um mapa do império que tinha o tamanho do império e coincidia pontualmente com ele. Menos afeitas ao estudo da cartografia, as gerações seguintes entenderam que esse dilatado mapa era inútil e, não sem piedade, o entregaram às inclemências do sol e dos invernos. Nos desertos do oeste, perduram despedaçadas ruínas do mapa, habitadas por animais e por mendigos. Em todo o país, não há outra relíquia das disciplinas geográficas. Nesse relato, o desejo de construir um mapa ou um texto que seja ponto por ponto igual ao território é uma monstruosidade. A arrogância desses cartógrafos, em particular, e metaforicamente dos escritores em geral, faz com que a cartografia ou a escrita seja, no texto de Borges, sumariamente rebaixada de arte para uma mera disciplina. No romance A Guerra no Bonfim, ao contrário, há um contraponto a esse empreendimento megalomaníaco. A narrativa curta, diga-se de passagem, encena a Segunda Guerra Mundial, mas do ponto de vista das crianças do bairro do Bonfim. Desse modo, o bairro e a infância são feitos de sonhos de fantasia, mas também, é preciso dizer, de pesadelos e de mal presságios. A infância, no romance de Sclier, não é idealizada, nem o espaço ficcional em que elas habitam é romantizado. O bairro do Bonfim é concebido como um pequeno país, um mundo miniaturizado e brutalizado pela guerra. Esse espaço povoado pela imaginação das crianças, com animais e seres híbridos, compõe um cenário que evoca as lindas pinturas de Marc Chagall. Apontando para os diálogos do escritor com outras artes caras à ficção de Sclier, esse espaço reduzido, então, do bairro judaico, da representação da guerra e dos estranhos seres que ali habitam, não compõe um mapa desmesurado da realidade, mas produz uma ficção em que a miniatura é metafórica e provoca o leitor para uma reflexão importante sobre arte, sobre literatura e, para além da tolerância, uma reflexão sobre a coexistência. A construção de um mundo miniaturizado pela ficção ativa similitudes e grandezas imprevistas. Na miniatura, como afirma o filósofo e poeta francês Gaston Bachelard, os valores se condensam e se enriquecem, e é preciso ultrapassar a lógica para viver o que há de grande no pequeno. As miniaturas literárias aparecem com frequência na obra do Sclier. No conto As Ursas, por exemplo, ao se apropriar do episódio bíblico em que o profeta Eliseu, ao ser chamado de careca por alguns rapazes, amaldiçoa-os em nome de Deus, o espaço miniaturizado é ativado por essa maldição. Saem, então, da mata duas grandes ursas e devoram 42 meninos. Até o segundo parágrafo do conto, o texto se estabelece como uma paráfrase do texto bíblico. A partir dali, no entanto, do segundo parágrafo, o leitor percebe um desvio em forma de uma fantástica interpolação. Parte dos rapazes devorados no conto do Sclier não são reduzidos a partículas e atacados por fortes ácidos, mas caem no enorme estômago da ursa. Ali ficam e, finalmente, vão se adaptando. Crescem, mas não muito. O espaço confinado não permite. Tornam-se curiosa raça de anões, de membros curtos e grandes cabeças, onde brilham olhos semelhantes a faróis, sempre a prescrutar a escuridão das entranhas. E ali fazem a sua cidadezinha, com casinhas muito bonitinhas, pintadas de branco. A escolinha, a prefeiturazinha, o hospitalzinho, e são felizes, dentro da barriga da ursa.
Segue-se na narrativa, após a fundação dessa mínima cidade, uma série de diminutos elementos: celeirozinhos, comidinhas, fabricazinhas, coisinhas, cineminhas, igrejinhas, clubinhos, estradinhas. Essa enumeração de coisas miúdas, conforme um espaço agônico e o conflito entre gerações, acaba por fazer com que, após anos de felicidade, as crianças, dentro da barriga da ursa, nasçam com longos braços e pernas, cabeça bem proporcionada e meigos olhos castanhos. A primeira geração de anões, monstruosa por deformações inerentes ao espaço e às agruras da vida no estômago de uma ursa, é sobreposta à outra, mais forte e aparentemente menos estranha. A cidadezinha também tem o seu rígido profeta, calvo e de olhar terrível. O governozinho pensa em consultá-lo sobre a conveniência de executar os bebês tão logo nasçam. Passa o tempo e as crianças crescem e ninguém os pode conter. Invadem os cineminhas, as igrejinhas, os clubinhos. Não respeitam ninguém, nem a polícia. Um dia, relata o narrador, o profeta sobe a rua, a caminho de sua mansãozinha, quando os rapazes o avistam e zombam dele, chamando-o de careca. Volta-se o profeta, como no primeiro caso, e os amaldiçoa. Pouco depois, surgem duas ursas que devoram os meninos, fechando o círculo narrativo, mas abrindo infinitamente a luta entre gerações, evidenciando como a juventude deixou de ser uma promessa para se tornar uma ameaça. No conto O Anão no Televisor, desde o início, a construção do espaço é aflitiva, não só pelo tamanho reduzido, mas por esse espaço ser habitado por uma pessoa. O leitor acompanha a narrativa e as impressões em primeira pessoa do anão, que observa a vida de um estranho personagem, chamado Gastão, dono de uma loja de televisores. Ele assim analisa: ser um anão e viver dentro de um televisor, ainda que seja um televisor gigante, em cores, é terrível. Se no conto anterior as ursas destacam-se as enumerações de substantivos, neste, o diminuto da vida dentro do televisor é contraposto ao tamanho desmesurado do apartamento. Mais do que esse insólito espaço habitado pelo anão, a televisão, a condição de encaixotado é especular a de Gastão, que de um armário metafórico assedia um empregado. A tela da televisão, portanto, de onde o anão observa Gastão, torna-se espelho da vida no armário de Gastão. O primeiro parágrafo do romance Cenas da Vida Minúscula dá o tom da narrativa. Eu estou fazendo A Voo de Pássaro, uma história da miniatura no Esclia, né? Não é pouco o que hoje sei. Isso está no romance Cenas da Vida Minúscula. Não é pouco o que hoje sei. Portanto, começo com Kafka, que resume tudo nesse aforismo. Duas possibilidades: ser infinitamente pequeno ou fazer-se infinitamente pequeno. A primeira possibilidade é perfeição, portanto, inação. A segunda é o começo, portanto, ação. Quem narra a história é um suposto descendente do rei Salomão, que, em São Paulo, rememora seu aparecimento no mundo por meio de fórmulas mágicas, cabalas e outras alquimias. Nascido na floresta amazônica, com cerca de 10 centímetros de altura, esse estranho narrador de memória prodigiosa, não sem ironia, filia-se a uma tradição de seres liliputianos, como o pequeno polegar, por exemplo, e os homúnculos e minúsculos seres de Paracelso. Todas essas referências vêm a partir do périplo de antepassados do narrador, que, do reino de Salomão até a Amazônia, registram suas aventuras em um livro mágico, que rivaliza com o livro, a Torá, a Bíblia Hebraica. A emulação do ato divino da criação de Adão, que se entrevê na narrativa, também ocorre especularmente com o livro sagrado, que no romance é escrito por uma mulher, Sulamita, uma das filhas de Salomão. O jogo de espelhos com a Bíblia, com a narrativa bíblica, duplica o nome da musa do Cântico dos Cânticos, impõe sobre ela a tarefa de escrever a história judaica
No entanto, sua insurreição inspira-se na lendária e rebelde primeira mulher de Adão, Lilith, diz a narradora. Eu não me submeto. Eu adivinho os pensamentos de Jeová. O Senhor disse consigo, escrevo, em determinado trecho. Entende, Abacuque? O Senhor disse consigo. Deus é onisciente, mas eu sou mais onisciente do que Deus. Eu sei o que ele pensa. Ele não me derrotará, Abacuque. Nem ele, nem seu preposto, Salomão. Ele criou o céu e a terra, mas eu crio o texto que ele habita. A escritura, esse desejo de criar um texto em que Deus habite, acaba por se configurar como uma história feminina, vista de baixo e da complexa relação entre as mulheres e o sagrado. Mais tarde, em 1999, Sclear dará voz a essa mulher no romance A Mulher que Escreveu a Bíblia. Em Cenas da Vida Minúscula, se os ancestrais do pequeno narrador perseguem de geração em geração a repetição do ato divino da criação do homem, a jovem copista, em sua pequena insurreição, lança suspeita sobre a construção do texto sagrado e suas mistificações quando a questão é a escrita e suas relações com o poder. Em A Guerra do Bonfim, o mundo miniaturizado, como eu disse, é o bairro do Bonfim, em Porto Alegre. É a infância que comanda a narrativa, e a miniatura dos jogos infantis é proposta para encerrar um valor imaginário, que é a fantasia. Consideremos o Bonfim um país, um pequeno país, não um bairro em Porto Alegre, diz o narrador. Assim, o narrador inicia o leitor nesse pequeno mundo que não possui nenhum compromisso com a geografia ou a história real, com seus mapas e manuais. Então, vejamos. Limita-se ao norte, com as colinas dos moinhos de ventos, a oeste, com o centro da cidade, a leste, com a colônia africana, e, mais adiante, Petrópolis e as Três Figueiras, ao sul, com a várzea, da qual é separado pela Avenida Oswaldo Aranha. Em 1943, a região da várzea, já saneada, estava transformada num parque, a Redenção. No centro do qual a polícia tinha estabelecido um pequeno forte, fora dessa ilha de segurança, as noites na Redenção eram perigosas, especialmente no inverno, quando a cerração invadia aquelas terras baixas, verdadeiro mar, onde a espaços boiavam tênues globos de luz. Os limites imaginários, como a gente pôde perceber, do bairro, são descritos sem nenhum compromisso com a cidade real. Nesse sentido, a pequenez não é ridícula, mas maravilhosa, como numa espécie de contraponto àquele mapa desmesurado dos geógrafos de Borges. No espaço ensinado por Sclear, nesse bom fim da infância, todas as fronteiras se diluem, novas inusitadas margens produzem também possibilidades de coexistência, intercâmbios culturais, como amizade entre o menino Joel, seu irmão Natan, e o negro, cujo apelido era Macumba. Se, como queria Bachelard, o minúsculo é a morada da grandeza, metaforicamente, a aparição de Macumba, do negro Macumba, transforma a família judia do Bonfim, assim nos conta o narrador. O negrão Macumba surgiu nos fundos da casa de Joel depois das grandes chuvas que precederam a festa de Pêssar, a Páscoa. O quintal estava transformado num verdadeiro mar, um grande mar de águas barrentas. Estava de pé parado, era enorme e tinha um serrote na mão. Pareceu a Chandler tão ameaçador quanto o faraó o era para os judeus no Egito. Segue-se a essa aparição, que irá entretecer a história bíblica ao êxodo com a família de Joel, uma visão estarrecedora. Macumba, aos olhos do narrador, insensível aos flagelos imaginários, às pragas, gafanhotos, rãs, úlceras, sangue, feridas, vai em direção à apavorada mulher, que tinha na mão uma faca. Indiferente a essa ameaça, que inverte o conto bíblico, Macumba responde com uma saudação gentil, pergunta se havia lenha para serrar. Havia. Com esse trabalho, recebe um pouco de pão. Amigo das crianças, Macumba tornou-se, nas brincadeiras dos pequenos, inimigo dos nazistas e amigo do menino Joel, apelidado Rei Joel, a quem Macumba tornou sábio como Salomão, pelo ensino de segredos valiosos. Segundo o narrador, graças a um despacho
feito por Macumba, foi que a turma ganhou a batalha de Guadalcanal na esquina de Vasco da Gama com a Fernandes Vieira. Como se vê, o território real da guerra migra para o bonfim imaginário de Esclia, e a primeira vitória terrestre dos aliados na Segunda Guerra Mundial, que foi travada em 42, de 42 a 43, entre norte-americanos, australianos e japoneses no Oceano Pacífico, o ponto de virada, considerado o ponto de virada da guerra, foi devida, com humor e graça, a um despacho do negro Macumba. Além disso, a enumeração de uma fauna humana que habita o bairro judaico e também evidencia a diversidade do espaço. Durante o dia, via-se ali o vulcão extinto, a árvore petrificada, a casa chinesa, cipreste sobre o lago, barcos, poço dos jacarés, ruínas de antigas civilizações, entre elas, meio ocultos, os ariscos pederastas, as garças e as capivaras, búfalos, uma arpia, o lago das carpas vorazes e, aos domingos, soldados de farda, amarela, empregadas com sombrinhas, vendedores de pipoca. Junto à estação dos barcos, tocava a banda do Exército da Salvação, tendo escrito no mastro do seu estandarte a ferro e fogo. Essa lista, que engloba um vulcão, uma árvore, uma casa chinesa, ciprestes, barcos, poço, lago, mobiliam esse espaço insólito da narrativa, como, no final do texto de Borges, ela aponta para as ruínas de antigas civilizações, não para a representação total de sua geografia. Um estranho bestiário que não isenta o humano de mesclar-se nessa enumeração. Pederastas, jacarés, garças, capivaras, búfalos, arpias, soldados, empregadas, vendedores e músicos. A esse bestiário poderíamos acrescentar o irmão de Joel, o frágil Natan, que se assemelha aos violinistas no telhado de Scholem Alehem e de Marc Chagall. Como se sabe, Teve, o leiteiro, dará origem ao musical O Violinista no Telhado, de Norman J. Wilson, de 1964. Mas é na obra de Chagall que o violinista alcança sua representação mais instigante. Marc Chagall nasceu em 1887 em Vitebsk, atual Bielorrússia. De família tradicional, o artista viveu... Marc Chagall nasceu em 1887, portanto, e, de família tradicional, o artista viveu o período pré-revolucionário russo, especialmente difícil para os judeus, devido às perseguições do regime nazista. Sofreu ainda o antissemitismo quando suas obras foram consideradas arte degenerada judia e destruídas na Alemanha nazista. O mundo onírico de vacas e bodes coloridos e casais enamorados que flutuam no ar vem habitar intertextualmente o romance de Esclia. Quando o escritor recria o bairro do Bonfim, muitas das aldeias pintadas por Chagall estão ali evocadas. Apesar de cosmopolitas, Chagall e Esclia mantiveram os pés na vida simples da cidadezinha judaica. Bachelard afirma que os valores engolfam-se na miniatura, e a miniatura faz sonhar. Assim, os pequenos violinistas que iluminam as cinzentas e frias cidadezinhas da Europa vêm, no texto de Esclia, dar asas a Natan, o menino doente. De acordo com a narrativa, embora cercado de colinas, o Bonfim é um país plano. Para enxergar Macumba, Natan voava entre os telhados, sondando ansioso o horizonte, na esperança de avistar o negro. Só Joel, o irmão, sabia que o irmão voava. Só podia voar esse menino frágil, com tuberculose, que quase não comia. Cada vez mais magro e tossindo muito, um dia, Natan experimenta da marmita de Macumba e ele gosta do arroz com feijão e do pirão de farinha de mandioca. A partir daí, a partir de então, Macumba dava sua marmita e recebia, da mãe do menino, um prato com boa comida judaica. Comiam juntos o negro e o menino judeu, no fundo do quintal, até que um dia Macumba tossiu sangue. Disse ele, então, para o menino, agora estamos juntos, meu amiguinho, mas guarda segredo.
Um dia, ele sumiu para os lados do Morro da Velha, de onde tinha vindo, e nunca mais foi visto. A amizade por Natan diminui positivamente a condição de adulto de Macumba e o faz amigo e companheiro dos meninos do bairro, a ponto de também adoecer e desaparecer. Desse modo, o mergulho do adulto, sua empatia nas dimensões da infância, determinadas pela fantasia, acaba por compor um cenário de sonho. E, de certa forma, uma condição de Macumba é uma prova de sua grandeza moral. Nesse sentido, a infância e seu mundo miniaturizado pela fantasia da guerra, que invade o bairro, o pequeno país das crianças, é inversamente proporcional à grandeza, à grande bondade e à pacificidade do negro Macumba. A Segunda Grande Guerra, no entanto, é o que, de certa forma, emoldura o pequeno país do Bonfim. Entremeados as notícias do front, os jogos de guerra encenados pelas crianças reproduzem em escala menor, como num tabuleiro de areia, os desastres ocorridos na Europa. O Bonfim estava de pé. O Bonfim estava de pé pela democracia. Organizou-se a campanha da borracha. Na Itália, a FEB lutava de colina em colina. No Bonfim, os caminhões passavam recolhendo borracha para fazer rolar os pneus da vitória. Hitler, quem é que usa o cabelinho na testa? E um bigodinho que até parece mosca. Palhaço! Espumava de raiva. Os alemães recuavam na Rússia. Tinham falhado no bombardeio de Londres. Estavam perdidos no norte da África. Era demais para aquele comedor de chucrute. Em desespero, resolveu invadir o Bonfim. As notícias da guerra, que chegavam pelos grandes rádios de válvula e pelos jornais que os adultos acompanhavam, migram para o discurso ficcional sobre o ponto de vista das crianças. Assim, é possível embaralhar fato e ficção e construir uma caricatura de Hitler, o cabelo e o bigode ridículo, um comedor de chucrute, no romance, aparece frustrado com as investidas falidas em Londres, Rússia e África e acaba abrindo espaço para ele atacar o Bonfim. Esse espaço de fantasia criado pelo narrador dá o tom da imaginação infantil que determina a narrativa. Quando a turma viu, os tanques vinham subir da rua Fernandes Vieira. Atrás avançavam as colunas de infantes com lança-chamas. Carros blindados armados com metralhadoras pesadas fechavam a retaguarda. E sobre os telhados roncavam Stukas e Messerschmitts. O Joel organizou rapidamente a defesa. Com garrafas de racha-rua, gasolina e trapos, preparavam coquetéis Molotov e atacaram os tanques no cruzamento da Fernandes Vieira com Henrique Dias. Enfrentavam os alemães no terreno baldio ao lado da garagem, onde eles estavam entrincheirados. Joel liquidou o nazi a socos, virou a metralhadora contra os outros e liquidou-os também. Pedaços de nazis voavam para todo lado. Não sobrou um só. Centenas de cadáveres amontoavam-se no campinho. Com os fragmentos da guerra factual e a imaginação, as crianças não imitam o mundo dos adultos, mas, quando colocam os resíduos da realidade entretecidos com os fios da fantasia, recriam uma relação nova e original. As crianças constroem seu mundo de coisas, um microcosmo, no macrocosmo, como queria Walter Benjamin, em livros infantis antigos e esquecidos. A criança lida com as imagens da guerra como retalhos e tijolos. Com esses restos, ela constrói o seu mundo, ligando todos os elementos no mesmo espaço de fantasia. É ainda Benjamin, em História Universal do Brinquedo, que nos recorda: Nuremberg é a pátria dos soldadinhos de chumbo e dos garbosos animais da Arca de Noé. A casa de bonecas mais antiga de que temos conhecimento vem de Munique. Essa curiosa relação entre a história do brinquedo, a miniatura e a Alemanha é analisada por Benjamin de forma singular. Com o avanço da reforma, muitos artistas que costumavam trabalhar para a igreja reorientaram sua produção por conta da demanda com produtos artesanais, fabricando pequenos objetos de arte para decoração caseira em vez de obras de grandes formatos. Assim se deu, portanto, a excepcional difusão daquele mundo de coisas microscópicas que alegrava as crianças nos armários de brinquedos e os adultos nas salas de arte e maravilhas.
Considerando esse microcosmo dos brinquedos infantis como uma aproximação às brincadeiras de guerra no romance de Sclear, é possível afirmar com Benjamin que o mundo infantil não constitui uma comunidade separada, mas é parte de uma comunidade do bairro, do país a que pertencem. Assim, a brincadeira infantil no Bonfim não atesta uma vida segregada, mas um diálogo dessas crianças com a comunidade em que elas vivem. Por isso, para impedir o avanço nazista sob o capão da canoa e de lá invadir o Bonfim, são convocados o príncipe submarino, o homem de borracha, o Sombra, Sansão, Josué, o Golem, bem como os boxeadores Daniel Mendoza, Samuel Elias, Isaac Blinton, Benny Leonard, entre outros. Também o Zorro, o Vingador, os norte-americanos, os ingleses, os franceses, os russos, a Febe, os nativos de Capão e Deus. Elencados todos esses personagens de histórias em quadrinhos, de lendas, bem como os aliados, os vizinhos do Bonfim, constituem com Deus como um exército infalível. Porém, Walter Benjamin nos adverte. Não se trata apenas de assenhorear-se de experiências terríveis e primordiais pelo amortecimento gradual, pela invocação maliciosa, pela paródia. Trata-se também de saborear repetidamente, de modo mais intenso, as mesmas vitórias e triunfos. O adulto alivia seu coração do medo e goza duplamente sua felicidade quando narra sua experiência. A criança recria essa experiência, começa sempre tudo de novo, desde o início. Os jogos de guerra, contados no romance, travados no Bonfim, pelos meninos chefiados por Joel, são formas de o narrador demonstrar a inscrição do conflito no Brasil. Como uma medusa, evitando a narrativa petrificante dos fatos, afinal, estes são passíveis de serem lidos nos jornais ou ouvidos no rádio, o narrador reencena a guerra nos jogos infantis, como uma caixa de areia. Nesses espaços, a fantasia é quem comanda. Daí os personagens da imaginação virem guerrear com a Febe, a comunidade do Bonfim e até Deus. Esse espaço regido pelo saber infantil, recriado por um narrador em escala menor, deixa entrever não só a guerra e os seus personagens, mas as estratégias de construção da imaginação e do humor em tempos sombrios. O professor Jacó Ginzburg, na introdução da sua tradução de Teve o Leiteiro, adverte que a risonha terapêutica de males, às vezes incuráveis, resulta, sem dúvida, de uma identificação com o espetáculo. À sua volta, que dosa a razão do entendimento com a empatia do sentimento. Longe de ser uma fuga da realidade, o romance de Sclear provoca esse desvio, com seu humor peculiar, extraordinário, possibilitado pelo jogo infantil. É uma arma contra a realidade petrificada, uma promessa de liberdade, uma carta de esperança nas novas gerações. Obrigada. Agradecemos a professora Lisley. Agora se abre um espaço para que o público possa formular suas questões e, enfim, para que possamos refletir juntos sobre o que foi dito e também sobre a obra de Moacir Sclear nos seus 80 anos. Deixa eu ver o que aconteceu. Isso. Com as imagens do Chagall? Estava depois. Ah, estava depois. Quer falar alguma coisa sobre não, elas? Eu quero só passar. Acho que eu pulei. Quer falar sobre as fotos? Acho que eu pulei Eu fiz uma seleção de alguns quadros do Chagall, porque, com esse menino, Natan, não é? Além de ter o Bonfim, o bairro judaico de Porto Alegre, como essa pequena cidadezinha judaica que migra para o Brasil com os imigrantes, também esses seres imaginários tão comuns e tão especiais na obra do Chagall. Essa foto do Sclear é especialmente linda, né? Foi feita por um fotógrafo argentino, talvez Daniel Gossarinski, se não me engano, me falha a memória. Está num livro que se chama As Cidades e as Palavras, em que vários escritores falam sobre a França, sobre Paris. E o Sclear é um dos brasileiros, são só dois brasileiros,
ele e o Jorge Amado, e essa é a foto que vem do Scliar. Eu estou às ordens para alguma pergunta, comentário. Por favor, o microfone. Volante, que essa sessão está sendo gravada para integrar o acervo audiovisual da casa. Muito obrigada. Professora Lisa, parabéns pela apresentação brilhante, belíssima. Obrigada. Eu sei que você é meu amigo, então vocês vão levar isso em consideração. Mas o Zé Antônio Orlando é jornalista, mestre em teoria literária pela UFMG, e ele professor também, e ele é especialista em Walter Benjamin. Então, eu estava lendo aqui, tentando olhar para ele, porque também é o meu autor de predileção. A sua apresentação capturou várias das minhas referências. Walter Benjamin, Humberto Eco... Sim. Chagall. Nós somos cúmplices nisso, é preciso confessar. Né? Por falar nessa cumplicidade, você conhece aquela pesquisa que eu realizei sobre os modernistas memorialistas mineiros, principalmente Drummond, Pedro Nava e Murilo Mendes. E, durante a sua fala, me ocorreu algo que eu não tinha pensado antes. Oh, que bom. O Scliar... ele se inscreve naquele mesmo período em que esse romance que você comentou, naquele mesmo período em que Drummond, Pedro Nava e Murilo Mendes estão lançando as suas obras memorialistas. Okay. Né, o final dos anos 60 e o comecinho da década de 70. O Drummond com o Boitempo, onde ele relembra a sua infância em Itabira. O Pedro Nava, com a infância em Juiz de Fora e iniciando aquela obra monumental dos 6 volumes, que é a maior do memorialismo no Brasil, maior nos dois sentidos. Sim, sim. E o Murilo Mendes, com a idade do Serrote, também rememorando a infância dele em Juiz de Fora, nos tempos de guerra. Okay. E esse relato me parece muito evidente, me parece inegável, que o narrador, Scliar, está se referindo à sua própria infância. Ele nasce nos anos 30 e a infância dele se decorre durante a guerra, durante a Segunda Guerra. Exato. Então, esse relato ele vai se revestir de uma ironia em vários níveis. Sim, uma ironia exatamente. Literária, uma ironia de situação, uma ironia quanto ao evento histórico, e uma ironia também no que está relacionado a esse rememorar a infância e fazer dela algo, não no tom de farsa, mas num tom que alcança uma qualidade literária das mais esperáveis, desejáveis, Você elogiáveis. Tem razão. É isso mesmo. Não é? E, bom, eu ia dizer que sim, em caso afirmativo, mas você já confessou que procede a hipótese? Ele, como hipótese, sim, como hipótese. Sim, sim. A minha questão é a seguinte. A gente pode caracterizar essa obra específica do Scliar e a obra dele, de um modo geral, naquela categoria muito específica do que se chama humor judaico? Em caso afirmativo... esse humor judaico se caracterizaria por que aspecto mais marcante? Obrigado. Obrigada. Acho que você tem alguma razão, bastante razão, quando você diz de uma espécie de autobiografia no sentido mais amplo possível, né? E é claro que ele está falando exatamente do que ele conhece muito bem. Né? Quando ele põe os tanques virando uma rua e dobrando uma esquina, ele está sabendo exatamente do que ele está falando. Quando ele fala da população do parque. Então, é muito certo isso, embora eu tenha muitas reservas em fazer essa leitura biográfica de textos ficcionais. Não é? Embora, claro, ele está escrevendo sobre um menino judeu no período em que ele era menino. Então, imagino que isso seja mais ou menos assim. Quanto à outra pergunta que você faz, eu tenho outra reserva também. Eu acho que existe humor, como eu acho que existe literatura. Não é? Então, essas especificidades de humor judaico, eu sei que tem alguns traços no humor chamado judaico, o que
se é que a gente pode dizer o que, que é isso, né? Feito por judeus? E se a pessoa não se declara judeu, então não é um morro judaico? Não é? Então, eu acho complicado essa categoria, colocar dentro de uma gaveta o morro judaico. Acho que existe um morro. Agora, existe uma característica do humor que está presente na literatura de alguns escritores judeus ou atores ou comediantes, que é muito raro você encontrar em outros grupos, que é o rir de si mesmo. Não é? Então, o humor é muito debochado para o outro. E você sabe, nós somos estudiosos da ironia. A ironia é você se sente superior ao outro, então você ri do outro. O humor judaico, você ri de si mesmo. Então, você tem essa. Se há esse humor judaico, seria essa capacidade de autorreflexão. Não é? Então, você vê isso no Seinfeld, você vê isso no The Allen, você vê isso na literatura do Moacir Scliar, essa capacidade de não se levar muito a sério. E, quando você faz isso, você se humaniza, né? E não tem essa capacidade, essa consequente situação ou comportamento de superioridade em relação ao outro. Eu acho isso fundamental. Então, eu tenho reservas quanto à categoria do humor judaico, mas eu concordo com você que o Scliar, como um grande escritor, ele tem essa reflexão sobre si mesmo de forma espetacular. Não é? Ele tem um texto, que é um texto de memória, que se chama Minha Mãe Não Dorme Enquanto Eu Não Chegar. Então, é uma beleza, né? Saiu num livro, um pequeno livro, e é um ensaio sobre ele ser aluno da própria mãe, não é? E como foi terrível ser aluno e aprender a ler e escrever com a mãe. Como ele sofria bullying, né? Claro. Então, é um texto saborosíssimo. Todos os textos dele são muito saborosos. E ele não se exclui das histórias. Isso é muito bacana. Né? Boa tarde. Boa tarde, professora. Eu concordo com meu colega aqui. Foi realmente brilhante a sua apresentação. Especificamente dentro de um tema que ele começou, humor, eu quero tocar em uma outra coisa. Em relação ao Bom Fim. É o primeiro romance dele, né? E existe um outro estudo, um livro muito interessante da Gilda Salem. Ela diz uma frase que me intrigou muito e é o que eu tenho pensado muito quando eu penso no Scliar, né? Ela fala que a intertextualidade na obra dele é a fonte da sua criatividade, né? Fonte de sua criatividade, né? De uma certa maneira, dizendo que isso é parte dessa poética dele, assim como eu considero, como você falou, que esse humor, né, que não é uma estratégia, na verdade, é parte de como ele constitui o texto, né, de como ele constitui a sua obra. Eu, sinceramente, eu vejo isso nos outros livros dele, esses desdobramentos dele. E eu gostaria que você falasse sobre isso, sobre como essa intertextualidade, e já nesse livro, né, que ele já usa a Bíblia, usa a história, usa os relatos dos escritores judeus sobre Stettel, né? E eu gostaria que você falasse disso, como essa intertextualidade ela pode ser traduzida como uma poética dele, uma estratégia de escritura do escritor. Né? Privilégio também receber a pergunta do Márcio. O Márcio tem um mestrado em teoria da literatura com uma dissertação sobre os romances bíblicos do Scliar. Então, nós já conversamos muito sobre isso, mas eu tenho coisas a dizer. Sempre estou aprendendo com o Scliar. Né? O Scliar é um escritor contemporâneo, sabe? Então, até o início, antes da guerra, nós tínhamos uma geração de escritores, de artistas, chamada geração da ruptura, que queria brigar com uma tradição para se impor. Então, o make it new, né? Que nós todos sabemos lá do modernismo. Mas o Scliar não. Ele tira partido simbólico e partido de toda a cultura que ele tem acesso. Nesse sentido, ele é um mestre. Ele tem muito a ensinar aos escritores contemporâneos, que não precisam ter
esse pendor para a novidade, né? Embora seja uma novidade no escritor contemporâneo, né? Então, muito se diz do Sclir em relação à tradição judaica. Sobre Kafka, se diz que ele levanta para a tradição uma grande patada, né? A escrita de Kafka seria uma patada na tradição. O Sclir, ao contrário. O Sclir, ele agrega toda a tradição e dela faz o seu tecido, não é? Então, ele puxa um fio da Bíblia, ele, não só a Bíblia hebraica, não é? Mas a Bíblia cristã. Ele puxa um fio da história do Brasil, não é? Ele puxa um fio da história da medicina. Eu não falei aqui hoje, mas poderia falar só sobre o Sclir e a medicina. Não é? Ele puxa um fio das lendas gregas. Está no Centauro, está em outros tantos textos, a Medusa. Né? Tem um ex-aluno nosso que está fazendo um longa-metragem sobre o conto O Cabeleireiro da Medusa. Vocês aguardem, porque eu imagino que vai sair um trabalho maravilhoso. Eu já vi parte e eu estou realmente muito impressionada. Porque é um escritor que tem uma questão de uma visibilidade maravilhosa. E essas trocas que ele faz é sem angústia, sabe? Aquela coisa da angústia da influência, ele não tem, ele se deixa trançar e influenciar por tantos escritores, e isso é maravilhoso. Ele não tem essa angústia, né, de se repetir, porque ele não se repete. Ele não repete o outro. É sempre com uma diferença saborosa. E o humor é um desses desvios, né, desse texto que ele sempre está bebendo. A Bíblia é um. Né? Quando ele vai reescrever a mulher que escreveu a Bíblia, então, e ele vai ser perfeito. Né? E Salomão ele vai chamar... A Sulamita está fazendo referência a Salomão, ela chama de serial husband. Então, para quem leu a Bíblia, sabe que Salomão tinha mulheres mil, né? Se não me falha a memória, 300 esposas e 700 concubinas. Haja condição masculina para esse tanto de mulher, não é? Mas, na literatura do Sclia, vira um serial husband, né? Que não é verdade, né? Que é verdade. Então, é muito interessante isso que ele faz, com leveza, né? Talvez uma das características que o Ítalo Calvino listou, umas propostas que a literatura, e somente a literatura, pode levar através dos milênios, é a leveza. E o Sclia seja o escritor mais leve ao tratar com a tradição que nós possamos ter notícia. Eu queria fazer uma pergunta, professora, não especificamente sobre o Sclia, mas sobre a literatura feita por escritores brasileiros de origem judaica no Brasil de hoje. Eu queria muito aproveitar a sua presença aqui, na qualidade também de coordenadora do Centro de Cultura e Literatura Judaica. Nós estamos muito felizes de realizar essa homenagem a Moacir Sclia, mas eu também não vou perder a oportunidade de ter uma palavra da senhora sobre essa literatura. É uma informação muito útil, muito importante para nós. Eu comecei aqui hoje falando sobre como nós falamos mal dos nossos escritores, né? Outro defeito que nós temos é não conhecer os nossos escritores, né? Os escritores de Belo Horizonte, de Minas, né? Então, nós temos escritores judeus em Belo Horizonte. Nós temos sobreviventes em Belo Horizonte que escreveram livros, testemunhos, não é? Então, do Rio Grande do Sul ao Amazonas, e é claro que no Amazonas, no Norte e Nordeste, nós conhecemos muito menos, não é? É possível a gente traçar um panorama de escritores judeus no Brasil. E as mulheres é muito pior. Né? Então, quando nós falamos de Clarice Lispector, por exemplo, ela está nos manuais de literatura, mas ela está como uma ucraniana, como alguém que veio da Europa e tal, fugindo da pobreza, etc. A condição judaica é muitas vezes escamoteada. Né? Então, nós temos um verdadeiro
rol de escritores que são absolutamente invisíveis. Um escritor só é visível quando ele é lido. Se ele não é lido, ele é invisível, não é? Ele é ilegível, não é? Então, de vez em quando, aparece, e aí a gente surge alguém que ganha um prêmio, alguém que aparece de forma interessante, fura essa ilegibilidade, né? Eu queria citar, por exemplo, Cíntia Moscovitch, né? Que também é conterrânea do Scalia. Com ele aprendeu muito, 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 no sentido de ser uma espécie de discípula da narrativa curta, também com humor. Ela um pouco mais ácido, mais perfeita, Cíntia Moscovitch. Também Naomi Jaffé, que é uma escritora de primeiríssima grandeza. Não é? E vou lembrar uma pessoa mais antiga, que nós esquecemos, que é a irmã da Clarice Lispector, Eliza Lispector, né? Que tem uma obra linda, maravilhosa, poética, memorialística, e que nós não lemos, que as pessoas não publicam, as editoras não publicam, né? Então, eu poderia ficar aqui citando vários escritores, né? Mas eu gostaria de convidar vocês a fazer uma visita à página do Núcleo de Estudos Judaicos da UFMG, é só colocar no Google o que vocês acham. E eu estou elaborando uma espécie de lista, ou um dicionário, acho que é menos um dicionário e mais uma lista, de escritores judeus brasileiros. Nesta lista, eu estou elencando somente escritores que escreveram ficção, ou memória, ou crônica, que é a minha área de interesse. Tem mais de 200 escritores. Então, acho que uma visita ao site do NEJ, vocês vão conhecer escritores que vocês vão ficar realmente impressionados com a quantidade de escritores, né? No Amazonas, em Pernambuco, os que vieram e aqui se tornaram escritores, os que já eram escritores e vieram para o Brasil, como Meir Kutinsky. O filho, que é o Bernardo Kutinsky, começa a escrever com 73 anos, mas ele já escreveu 4 livros excepcionais, que já foram traduzidos para não sei quantas línguas, né? Então, não é pouco o que nós temos de literatura judaica no Brasil. O que nós não temos são leitores. E é preciso que haja leitores dessa literatura maravilhosa. Paulo Rosenbaum, claro, que é o último livro, eu fiz a orelha. Estou muito feliz de ter feito a orelha. Foi um escritor que eu reconheci ano passado, estou apaixonadíssima por ele. Esse romance dele, Céu Subterrâneo, me surpreendeu muito. Uma escrita vigorosa, excepcional. Então, eu convido a todos a conhecer. É uma literatura excepcional. Muito obrigada. Muito bem. Mais questões? Muito bem. Queria agradecer muito a... Eu vejo aqui, queria fazer, antes de um agradecimento final, a professora Lisle, fazer o registro de uma presença querida aqui da nossa colega Milene, que no semestre, que no ano passado, foi a amiga da academia que compareceu a todas as sessões desta casa, né, com grande presença, assiduidade. Muito obrigado. Esta casa gosta muito da sua presença. Enfim, e quer sempre você junto conosco aqui, com a sua elegância, a sua fineza, a delicadeza da sua presença. Muito obrigado. É um grande prestígio para nós tê-la aqui sempre, viu, Milene? Continue seguindo com a gente. E me desculpe se em algum momento essa casa não te tratou à altura do que você merecia. Mas é um prazer tê-la conosco aqui. Ok. E depois a gente encerra. Eu é que gostaria de agradecer aqui ao Rogério Tavares, né? E a todos que aqui frequentam a nossa Academia Mineira de Letras. É uma casa assim, que eu falo, gente, venham frequentar, tem palestras maravilhosas. Recebemos, o ano que passou,
O outro ano retrasado, recebemos assim, escritores maravilhosos. Não percam assim, nada que acontece de bom nessa casa. E eu também recíproco o meu amor por esta casa, por todos os acadêmicos. Conheço todos, entendeu? Tenho o maior carinho por todos. E assim, até os que já estão falecidos, eu os conheço e tenho o maior carinho. Eu falo, acompanhar a vida de dos acadêmicos é um privilégio, porque você assim, vai sabendo, como a professora Lisley falou ali agora, você vai andando com a história, você vai conhecendo, você vai caminhando de mãos dadas mesmo com a história, desde que você saiba apreciar o trabalho de um bom escritor e conhecê-los. Eu que agradeço, viu? Pelo carinho de todos vocês e por você sempre mencionar isso, pela sua gratidão com a minha pessoa. Muito obrigado. Obrigado, Milene. Muito bem. Enfim, mais uma vez é renovar o convite para que acompanhe a nossa programação no site, no Facebook, e agradecer muito à professora Lisley Nascimento pela generosidade, pela disponibilidade, pelo seu tempo. Eu tenho, antes era uma intuição, agora é uma certeza, de que vamos fazer ainda muitas atividades juntos. Com certeza. Eu agradeço muito o convite, sempre que convidar, eu virei. Muito bem, muito obrigado a todos e uma ótima noite. Obrigado.